Oi, gente linda! Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Não se esqueça de se inscrever, Comentar, compartilhar e e deixar deixar seu seu like. like. E hoje a gente resolveu gravar, tá aí umas 2 semanas ou mais sem vídeo, né? Porque tá difícil mesmo. Aí eu vou mostrar que eu resolvi fazer um almoço. Não, o nosso almoço normal, fora da quentinha, né? Que a gente come, é a empresa que manda. Aí a gente vai fazer o nosso hoje. Comprei ontem uma peixe marinha no supermercado, umas coisinhas. E vamos fazer hoje. É bem simplesinho, mas a gente resolveu mostrar pra Fazer do vocês, tá jeito bom? que a gente come na nossa É, cidade, porque a né? gente tá com Porque saudade de comer a comida nordestina. do nosso jeito, né? Aí a gente comprou as coisas e vai fazer. E é uma coisa simples que a gente comia lá, simples. Aí a gente vai mostrar pra vocês, tá bom? Por agora no momento a gente tá fazendo nosso cafezinho, nosso cuscuz, que não pode faltar, né? Tem pão ali, que irmã. Cuscuz é agro. É, vida. Mas a gente quer o cuscuzinho, tá bom? Daqui um dia a gente vai comprar também o material pra fazer tapioquinha, né? Né? Porque tem que ter alguma coisa da nossa região, porque não dá, né, gente? Só pão não tá indo. Então é isso, eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar ali o cuscuz, tá ali na cuscuzeira, a mulher que já fez o café, né? Carol. Foi tu, Carol, foi? Oi. Deve tá ruim. Então Desculpa, é... amiga. Então é isso, gente. Vou mostrar pra vocês. É, se o vídeo ficar pouco, as meninas vão sair pra trabalhar aqui, ó. Daqui vai 11h15. Aí elas estão me aperreando pra fazer logo a comida, porque elas estão com medo de ir sem comer, né? Então é isso, vou mostrar pra vocês. Até mais, tchau. Então está aqui, gente, ó. Eu botei o cuscuzinho. O cuscuzinho tá aqui. Aqui tem um pão que a empresa mandou, mas... É pão com queijo, pão com... Acho que é mortandela, é Carol. E deixa eu ver aqui. E mandou todinho. Aí a gente, como tem os materiais, a gente faz nosso café. Aí, gente, a peixe, ontem eu já ajeitei ela, tá aqui ela. Tiquei, pelei, salguei, tá aí, pegando um salzinho. Aí a gente comprou uns temperos, tá lá embaixo aí. E Renata vai fazer um mucunzazinho, ó. Mucunzazinho. Só não sei se vai dar tempo pra nós gravar, né? Porque eu vou sair, as meninas vão sair. Todo mundo vai sair. Então é isso, gente. Ontem eu lavei minhas roupinhas do lado da coisa. Trouxe até minha bota pra lavar. Porque tem que lavar a botinha uma vez na vida, né? Então é isso. Qualquer coisa eu gravo mais pra vocês. Então, gente. O arroz já está aqui no fogo. O cuscuz e meus olhos grandão, né? Cuscuz já está bom. Eu tirei a peixe da geladeira. Eu vou fritar, porque eu queria assar ali naquela churrasqueira. Mas a pessoa que pegou a grelha não trouxe. Então não posso fazer nada. Aí eu vou com uns temperos aqui. Tomate, cebola, o limão. Vou fazer um vinagretezinho, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês só quando tiver pronto, porque não tem como eu estar gravando aqui. Eu vou ver se dá, né? Aí acelera aí pra vocês verem. Então, bora lá. Meu vinagrete é assim, gente. Eu boto bastante água. Tô fazendo dois, que é um pra ficar aqui. E o outro pra me levar pro meu esposo, que eu tô fazendo esse almoço assim, também pra me levar pra ele. Vai aonde, vai aonde? Vou ali, vou ali, vou ali. Bora, vamos tentar cortar o peixe. Certo, porra.
Quer mais, gente? Eu vou cortar o peixe aqui porque tá dando trabalho. Meu celular já tá todo mundo de peixe. Daqui a pouco eu volto com ele pronto. Elizabeth, as outras aí reclamando. Carol, na maior tristeza do mundo, esperando o café dela esfriar pra poder tomar, que ela é dessa, precisa esfriar primeiro. Bota na geladeira, amiga. E aqui, o peixinho e o arroz. Aqui. É isso, gente, a comida, o almoço simples é esse aqui. Isso. O outro tá aqui, que eu cortei a cabeça e tal, do peixe, cabeça do peixe. E é isso aí, gente. Acabou mostrando mais pra vocês. Gente, eu vou tomar aqui o meu cafezinho. Eles caminharam com água de barco lá. Gente, eu vou tomar aqui o meu cafezinho pretinho. Com a Primo. Olha que tá. Olha, eu não derrubo meu celular, que hoje ele virou o nosso tripex do Guarujá, pra segurar um celular. Cuida desse celular, viu, Mariana? Porque foi o rim do seu esposo. Foi o rim do meu esposo, 400 e pouco. Não foi não, ele ontem é? É hoje, ontem ele tava trabalhando. Aí pra ele? Não, e tu acha que eu tô fazendo essa comida aí é pra quem é? Olha, é a minha aqui, né? Vamos lá. Amiga, pega qualquer uma. Porra, mãe, que símbolo é. De quem? Humildade. Amanhece já faz. Ela não tá aí não. Ela tá de cantar, não é? Nem de cantar mais não. Se ela não der conta de abrir o oi agora, não abre mais não, né? A senhora vai toda renata quando tava, quando chegava 11 horas, se acordava quase 11 horas da manhã. Tu viu? É aí, tá? Aí quando mudou de horário, ela melhorou mais, ó. Eu sou da loja que onde tem a promoção. Não gosto nem de ver nome de loja cara. Eu não gosto. Então, como você. Eu tenho lá no ar, como é, não sei o que, rapaz. A filha disse que estou vendo uma roupa tão bonita. Ela disse que viu um preço e disse que não prestou. Ela disse que não comprou, não. E a Renata, e foi o conjunto que ela comprou. Eu que comprou pra cara. Foi. Como é o nome daquele negócio de botar o crachá com a mão? Espalhe que eu quero um, viu? Ela naquele dia disse que ia trazer pra todo mundo. Ah, hoje eu lembro. Tu não lembra não, Paulo? Uhum. Vou fazer um vídeo pra ela, não vou, Renata. Meu cabelo é arrupiado. Menina, já com os cafezinhos tomados. O bichinho merece. Merece. Ele deu um rio no céu na dela. E aqui, gente, o peixinho. Aqui. Tá tão frito o arroz aqui nessa panela aqui, porque aqui ainda não tem muita coisa nessa panela. Vinagretezinho. Do trabalho. Assim, gente, o tomate não tá bem maduro, mas tá bom. E o que tinha pra colocar aqui dentro eu coloquei, era só isso. A gente comprou um. E eu vou guardar o resto das coisas pra deixar lá de fora. Aí é isso. As meninas vão almoçar, vão trabalhar e eu vou sair já já. Que é pra mim me encontrar com meu boy e dar isso aí pra ele almoçar. Eu acho que vou levar todinho pro bichinho. E é isso. Não sei se eu vou mostrar lá. Não sei. Vou ver, né? Porque ele é vergonhoso. Até mais. Oi, meus amores. Eu já tô pronta pra encontrar o meu boy. Ali eu já preparei a marmitinha dele, as meninas vão almoçar e vão para a empresa. Foi isso, o almoço é isso que eu mostrei para vocês. Um peixinho frito, um arrozinho, as meninas estão terminando de fritar alguns. Eu já tô de saída, elas estão na mochila. E é isso, gente, não sei se eu vou gravar daqui para frente, ainda vão trabalhar. Aí não dá para me ficar muito aqui, que eu quero já encontrar meu esposo, que eu encontrei ele uma vez na semana. A gente mora na mesma cidade, mas a gente só se vê uma vez na semana. Porque eu tô no alojamento e ele tá noto, né? Aí a gente tem que aproveitar o tempo que dá pra ver, né? Então é isso, vou ali, fazer que nem a Emily e a Mirella.
Vou ali. Se eu for gravar mais alguma coisa, vocês vão ver aí. Se não for, o vídeo vai ficando por aqui. Até mais. Olha elas, todas preparadas para ir trabalhar. Caroline, esperando o ônibus. E o ônibus deve estar ali já, até ter passado. Vamos, chama logo o táxi. Que agora a moda é pegar táxi para ir trabalhar. Porque o ônibus deixa todo mundo. O ônibus vem por ali, mas no momento ele não vem. E tá aí elas aí, esperando o momento. Tchau. Vão com Deus. Sidney atrasou. Pois é, gente. As meninas foram trabalhar e eu fiquei aqui. Estou indo agora encontrar meu boy. Não sei se eu vou gravar pra vocês. Não sei. E pra completar, queria ir caminhando. Mas tá chovendo. Tá chovendo. Aí tem que ir de táxi. R$20. E eu queria voltar de táxi, não ir de táxi. Economizar, gente. Tá trabalhando. Não é fabricando na fábrica de dinheiro, não. Do real. Então é isso, gente. Até mais. Até mais. Alguma coisa que eu vou mostrar. Um cheiro.